Olá, meus amigos, minhas amigas, consumidores, consumidoras. Hoje é uma data muito especial para cada um de nós, para todos nós. 15 de março, Dia Mundial do Consumidor. Eu quero agradecer o convite que me foi feito pela OAB, especialmente pela doutora Ângela Romiti, diretora adjunta de Cultura, para poder falar com vocês nessa data, como eu disse, tão significativa, tão especial. Afinal, todos nós somos consumidores. Nós que na semana passada, em 11 de março, comemoramos 30 anos da entrada em vigor do nosso Código de Proteção e Defesa do Consumidor. A lei que é de 1990, 11 de setembro de 90, começou a vigorar em 11 de março de 91 e, portanto, agora comemorou 30 anos, 3 décadas de existência dessa legislação que ainda hoje é muito importante, né? Uma lei à frente do seu tempo e que vem diminuindo, eu diria, essa desigualdade existente entre consumidores e fornecedores. Mas nesse dia, 15 de março, eu quero aproveitar esse espaço e esse convite que me foi feito para conversar com você sobre a data em si, na verdade, se nós temos motivos para comemorarmos esse dia. Afinal de contas, a vida não está fácil, a vida está difícil por conta dessa pandemia, por conta do coronavírus, situação essa que impacta diretamente o mercado de consumo como um todo, irradia efeitos para os consumidores e também para os comerciantes, para os fornecedores. De tal modo que eu quero aproveitar aqui para falar com você sobre a necessidade que nós temos, não é? Que o mercado de consumo tem, mas especialmente os consumidores têm, em verem aprovados projetos de lei que já existem no Congresso Nacional, que tramitam na Câmara dos Deputados e que, se fossem aprovados, ainda mais num momento tão excepcional como esse que nós vivemos, certamente ajudaria em muito os consumidores. Eu me refiro aqui ao projeto de lei que trata do comércio eletrônico, não é? Dá uma nova roupagem ao artigo 49 do Código de Defesa do Consumidor. Esse PL é o 3514 de 2015, está lá na Câmara dos Deputados. E também me refiro ao projeto de lei 3515 de 2015, esse mais conhecido como superendividamento. Percebam que são temas que precisam de uma resposta, que precisam de uma previsão legal. Quando a gente fala aqui do comércio eletrônico, muitos talvez se perguntem, mas isso já não existe? Isso já não está previsto lá no código? É sempre bom a gente lembrar que o artigo 49 do Código de Defesa do Consumidor estabelece a compra à distância. E como nós falamos, né, o código que é de 1990, naquela época não existia e-commerce, loja virtual, comércio eletrônico. Essa ideia de compra à distância, para a realidade dos anos 90, lá final da década de 80, início dos anos 90, era a compra por telefone, a compra por catálogo, a compra feita, quando muito, pela televisão, canais específicos, não é? De venda de produtos que comercializavam alguns itens, permitiam essa compra remota, essa compra à distância. Mas esse modelo de negócio se intensificou, não é, ao longo dos anos, com a evolução da sociedade, sobretudo com a facilidade desse aparato tecnológico. E eu diria, mais ainda se avançou e evoluiu em 2020 por força da pandemia. As transações pelo e-commerce, as transações eletrônicas, as compras à distância se intensificaram e passaram a movimentar ainda um valor mais expressivo nesse segmento. Isso, portanto, seria já motivo mais que suficiente para fazer com que esse projeto de lei avançasse, fazer com que esse projeto de lei caminhasse. Já foi aprovado no Senado, precisa ser aprovado na Câmara dos Deputados.
Alguém pode falar, mas ano passado não teve lá uma alteração que mexeu no 49 para afastar esse direito de arrependimento, esse prazo de reflexão de 7 dias para algumas compras virtuais? Sim, é verdade, tivemos isso, um efeito temporário ali de junho a novembro, né, finalzinho de outubro, comecinho de novembro, quando a compra de remédios e a compra de refeições deixaram de integrar aqui o artigo 49 e afastaram a possibilidade de arrependimento nestas compras. Mas isso foi algo pontual e eu diria muito tímido para a realidade, para a necessidade que nós vivemos. Ao contrário de restringir ou de limitar esse direito, essa prerrogativa, melhor seria para a sociedade como um todo que nós tivéssemos um regramento mais completo e mais atualizado, inclusive em relação a esse projeto de lei que eu falei aqui, 2015, porque eu falei do número na Câmara, mas se nós fôssemos analisar na origem, era o PLS, né, o projeto de lei do Senado de 2012, 281, 282, 283 de 2012. Esse projeto trazia no seu bojo uma determinação, uma deliberação regulando, né, tratando ali da responsabilidade dos sites de compra coletiva, cuja febre passou, né? A gente teve isso naquela época, 2010, 2011, 2012. O projeto de lei não virou lei, esse tema perdeu relevância, mas os sites existem. Existem, alguns já até faliram, mas não há mais aquela necessidade, não é, que os consumidores tinham lá no início, lá quando esse assunto, quando esse tema era uma realidade constante, uma presença na vida dos consumidores. Paralelamente a isso, é importante deixar claro quem tem responsabilidade por esse desfazimento do negócio, por essa reflexão que o consumidor pode fazer na compra à distância nesse modelo, não é? Quer dizer, essa obrigatoriedade de cancelamento, de comunicação à administradora do cartão de crédito é do consumidor, é do fornecedor, quem faz isso? Né? O projeto de lei avançaria nesse sentido. Mas mais do que isso, me parece muito importante que nós avancemos no programa de apoio ao superendividado e, portanto, no projeto de lei que insere no Código de Defesa do Consumidor o superendividamento, um fenômeno social que não existia em 1990. Quando o código foi feito, isso não era uma realidade da época. Aliás, esse fenômeno detectado empiricamente e na academia, não é, mérito aqui da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, lá que nós temos a professora Cláudia Lima Marques, o professor Bruno Miragem, eles, não é, começaram a se debruçar sobre esse assunto, sobre esse tema, e verificaram que aquele fenômeno social, mais do que uma realidade local, era uma realidade de âmbito nacional. Não é? O fenômeno de superendividamento dos consumidores é uma chaga que aflige uma quantidade, não é, uma parcela considerável de consumidores. E eu digo que o momento é muito propício para isso, porque não há dúvidas de que nesse período de pandemia e durante esse ano de 2020, a quantidade de consumidores que se endividou é maior. A gente fala aqui de consumidores, muitos deles que estavam também do outro lado da relação, em outras relações, como comerciantes, pequenos comerciantes, comerciantes individuais, mas que são, por sua vez, consumidores. E essa inserção ou reinserção dos consumidores superendividados no mercado de consumo é algo, inclusive, produtivo, proveitoso para o próprio, para a economia, mas para o próprio mercado de consumo, para os fornecedores de um modo geral. É necessário aqui, quando a gente fala desse tema, lembrar da responsabilidade que devem ter as instituições financeiras na concessão
consciente de empréstimos, né? No uso consciente do dinheiro e na concessão responsável destes créditos, destes empréstimos. De tal modo que nesse momento seria muito salutar, seria muito interessante que as instituições financeiras, eu ia falar aqui das administradoras de cartões de crédito, mas em especial as instituições financeiras, apoiassem esse projeto. Ele chegou muito perto, já avançou bastante, ficou um tempo repousando na Câmara dos Deputados, mas avançou bastante e agora está, ora sim, outra também, na pauta do dia para ser votado. Houve um movimento nesse sentido no final de 2020, mas outros interesses, interesses que não são aqueles que representam os interesses dos consumidores, falaram mais alto, foram mais fortes e obstaram essa aprovação. Então, para mim, nesse dia 15 de março, que sem dúvida é uma data a ser comemorada, ela precisa, ou ela pode servir aqui para que cada um de nós participemos, né, incentivemos aqui essa possibilidade real, concreta, de aprovação destes projetos de lei. Faça um contato com o seu deputado, manda e-mail, entre em rede social, provoca o seu deputado para que ele também seja uma voz dentro da Câmara dos Deputados a pautar este projeto. Eu não tenho dúvida que ganha a sociedade, ganham os consumidores, ganham os fornecedores e, sobretudo, ganha o mercado de consumo. Minha contribuição nesse dia seria para que nós pudéssemos, ou que nós possamos, num futuro muito próximo, comemorar estas conquistas. Eu não falei aqui, mas ainda teria um terceiro ponto para nós trabalharmos, aí falarmos aqui da proteção à criança nas publicidades, né, na publicidade infantil, que é um tema que também pode ser colocado no nosso Código de Defesa do Consumidor. O código fala da publicidade, da propaganda, cria uma série de mecanismos ali tendentes a proteger o consumidor, a atribuir responsabilidade ao anunciante, ao fornecedor, mas me parece que uma conjugação de esforços de outras leis, inclusive, poderia fazer com que essa proteção à criança, que muitos da doutrina chamam de hipervulnerável, essa proteção à criança também poderia se tornar realidade no nosso Código de Defesa do Consumidor. Então, consumidor, fique atento aos seus direitos, conheça a legislação, utilize, não é, os canais oficiais, os órgãos de proteção e defesa do consumidor, para você ficar sempre bem informado. Eu carrego um lema comigo, que é o de que o consumidor bem informado é um consumidor respeitado. E conte, claro, com a classe dos advogados, com a Ordem dos Advogados do Brasil, para te auxiliar nessa tarefa de exercer cidadania. Aqueles que conhecem os seus direitos exercem cidadania. Um grande abraço, feliz Dia Mundial do Consumidor para todos nós e até uma próxima. Tchau, pessoal!